O caso Dorothy foi o seguinte, veja bem. A Dorothy, ela primeiro veio para o Brasil, ela não era freira. Então ela começou, naquela época o Brasil estava saindo ainda do negócio do, da coisa da ditadura lá, e ela veio por aqui e era tida e a vida como agitadora, né? E foi colocada para fora do Brasil, até dizem que foi expulsa. Mas não consta isso nos anais, nós procuramos. Desculpa. Aí, depois, quando ela voltou, já voltou como freira. Ou seja, ela leu lá um catecismo, rezou um texto e tudo mais, e já veio como freira para cá. E ela teve, né, liberdade para agir. E lá onde ela agia, no sul do Pará, né, tinha muito grileiro, esse negócio todo e tal. E ela atuava lá e fornecia armamento para o pessoal invadir terra. Né? Fornecia alimento para o pessoal que estava à espreita, esperando alguém que ela não gostasse para assassinar e tudo mais e tal. E, em razão disso, ela tinha, até quando eclodiu o caso Dorothy, ela tinha 4 processos criminais, mas eram 4 processos criminais com denúncia do Ministério Público Estadual. Uhum. Ela foi denunciada pelo Ministério Público Estadual. Então ela já tinha a raiz do crime, já tinha, nela. Já tinha a raiz já do crime. Já não era aquela freira. Não era aquela santinha. Não era aquela freira que a gente conhece aqui. Não é. Tanto é que às vésperas do julgamento foram lá uns repórteres comigo, e sim, o que o senhor quer e tudo mais, o que o senhor... Digo, olha rapaz, não adianta eu prestar entrevista para vocês, porque o que eu falo não sai na televisão, entendeu? Não, porque nós fazemos e tudo mais, então eu digo, olha, deixa eu te mostrar. Eu tinha lá as cópias, lá mostrei, está aqui. 4 denúncias do Ministério Público contra Dorothy. Isso por assassinato, por lesão corporal, por incentivo, não sei o quê, tudo mais, tá. Tu quer? Tá aí, tá. Aí ele fez. Daí uns 3 dias eu me encontrei com ele. Cadê o negócio? Ah, sabe como é? A produção, não sei o quê. Eu não estou te falando. Entende? Então, quer dizer, você não tem noção do que é a ação norte-americana sobre o Brasil. Você não tem noção disso. O primeiro Kennedy assassinado foi no Brasil. Não foi o John Kennedy. Foi um tio dele, que tomava conta de uma indústria aqui, não sei o que e tudo mais, e foi assassinado porque era envolvimento com a mulher de um cara lá. E o assassino dele foi absolvido por 4 vezes no Tribunal do Júri, e mantiveram-no preso durante muito tempo, porque o governo norte-americano intervinha em todas as escalas, em todas as do governo brasileiro aqui. Entendeu? Então, até hoje, nós não nos liberamos desses dragões, né? Dragões, grilhões e tudo mais, entendeu? E somos subservientes a eles, sim. Você vê o seguinte, como eu falei no julgamento do caso Dorothy, a escala social do caso Dorothy, no ápice da escala social norte-americana, está ele, o norte-americano. Abaixo dele está o cachorro do norte-americano. Abaixo do cachorro está o negro norte-americano. Abaixo do negro estão os latinos, que somos nós, chileno, argentino, mexicano, não sei o quê, que vamos lá, né? Deixar o nosso dinheiro lá, a nossa contribuição para ele e tudo mais. Entendeu? Agora pergunte para onde é que a sua filha de 13 anos quer ir. Ah, quer ir para Disneyland. Você arranja todos os mirréis aí, junta tudo e manda ela para lá, para beijar a mão, ajoelhar e lá e prestar conta do seu serviço. E tudo o que o senhor está dizendo, essa tese, eu vou dar uma de advogado que me analisa, essa tese foi usada no júri em razão da. Foi usada no júri, entendeu? E eu mostrei lá, porque o seguinte, a Dorothy ali, ela era uma chefe de quadrilha, entendeu? Então tinha os caras que cumpriam o que ela determinava. E lá onde ela foi assassinada, tinha um barraco assim de 3x5, um barraco tosco, né, de madeira, que os caras dormiam lá, os 3 e tal, e que ela disse que ela ia tocar fogo no barraco quando eles estivessem lá à noite e que ia morrer torrado. Ela falou isso de viva voz para os caras. Tanto é que no 2 ou 3 horas antes dela morrer, eles vinham passando no carro, quando viram já estava um carro sendo incendiado lá. Entendeu? Uma caminhonete dessa, não sei, L200, sei lá, um negócio desse, lá, pegando fogo lá. O pessoal da Dora já tinha tocado fogo na caminhonete. Que loucura. Entendeu? Então, quer dizer, a verdade do processo não apareceu no tribunal do júri. Uhum.
o processo deveria ter sido julgado lá e não na capital, porque na capital o povo paraense é um povo meio diferente. Na capital ele não quer saber nada do interior. Então disseram que a Dora era Mate Santa e tudo mais e tal. E fizeram isso. Porque ia ser lá, mas no seu primeiro julgamento foi absolvido. É, no primeiro foi, mas aí o seguinte, daí vem a intervenção norte-americana, põe para o segundo, põe para o terceiro. Para você ter uma ideia, o cara respondendo o processo em liberdade, o Tribunal Estadual, quando... inconformado com a decisão de liberdade, mandou a novo júri e decretou logo a prisão do cara. Aí você entra com o habeas corpus lá, o Superior Tribunal de Justiça, nossa senhora, passa 10 anos para ser julgado, porque dedo norte-americano. E é assim. É incrível, a gente... Você não se libera dos grilhões. Você vê, ô, doutor Américo, já passou nosso tempo e nós vamos marcar outro programa. Tudo bem. E esse caso, Dorothy, é um caso fascinante que caberia dois programas, como foi feito já em, pois é, em outros canais, em outros documentários. Vocês aqui são diferentes, né? Aqui parece que assim a justiça é mais séria, ele é mais séria, sei lá o quê. Não, o senhor fez dois júris aqui. O que o senhor achou, só para finalizar, dos júris? Ah, aqui? Eu achei bons aqui, os júris aqui e tudo mais. Agora, o último júri aqui é o seguinte, né? A cabeça da população estava feita para uma determinada decisão, né? Então não atinaram, né, para as provas científicas contidas no processo. Né? Isso aí, isso é um sinal de alerta, viu? Porque amanhã o meu filho, o seu e tudo mais são acusados de um crime que cientificamente está provado que ele não cometeu, aí você fica com o pé atrás. Opa, entendeu? Nossa, vamos... O cara não cometeu o crime, porque o laudo está dizendo que não. E aí querem tomar assim uma medida de abrupto, aí então liga-se o sistema de alerta. Doutor, foi um prazer estar aqui de tão longe, fazer o senhor, eu tenho como história do cenário do Júri Nacional. E fico muito alegre, espero que o telespectador tenha abstraído do pouco tempo o grande conhecimento que o senhor tem. Muito obrigado por estar aqui. Eu agradeço, qualquer coisa que queiram comigo é só falar com o Dr. Merria. Tá bom, obrigado. Bom, até o nosso programa, e vocês viram como é forte e como é intenso esse nosso Brasil, que nós temos grandes homens de outros estados que fazem história em nosso continente. Até o nosso próximo programa.